Lançamento, né, do humor transforma. Ele é lançamento, o cheiro dele é maravilhoso. Tem uma ponta entrega, maracujá, muito bom também. Aqui são os hidratantes com nutrição e probiótico, creme para o corpo, se adapta às mudanças da sua pele. Ele é maravilhoso, esse é cereja e avelã. Muito bom. Hidrata muito bem a pele, né? Todos eles são as mesmas fragrâncias. Ali tá o maracujá, pra quem gosta, ele é muito bom mesmo. E o queridinho das mamães, né? Mamãe bebê, aqui é o shampoo e o condicionador. Essa aí foi a abertura de mais uma caixa da minha Natura. Ainda vi a revista nova do ciclo 13. Isso aí, pessoal. Se você gostou, se inscreve no canal. Se puder, compartilhe. Deixe seu like.